Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento da extensa correspondência, conforme constará na ata da presente reunião. Informa ainda o recebimento do e-mail da senhora Marielle Camargo Viana, por meio do Fale com as Comissões, no qual a cidadã manifesta contrariedade e solicita providência e esclarecimento em relação à forma que o site Folha Claudinense cobriu a festa do reinado no distrito de Monsenhor João Alexandre, Minas Gerais, município de Cláudio, com a narrativa de que os escravizados, que considera que não há e nunca haverá necessidade. Passo. Sim. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão, votação e proposição que dispensa apreciação no plenário. Requerimento de número 11.596 de 2022, turno único, requer que seja formulada manifestação de repúdio ao senhor Roberto Bicalho, presidente da Câmara Municipal de Nova Era, pela sua fala agressiva e preconceituosa em discurso com outro vereador durante a 11ª reunião ordinária dessa Câmara, no qual demonstrou postura não condizente com a dignidade da função representante do povo e do presidente da referida Casa Legislativa. Ao utilizar a expressão racista e machista, vá dar lição de moral nas suas negras, que remete à época da escravidão e se refere à mulher negra como alguém com quem se pode fazer tudo. Coloque em votação. Em discussão, em votação, as deputadas e deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimentos que serão lidos e votados em bloco, salvo pedido de votação em separado. Requerimento do deputado Dr. Jean Freire. Requer que seja realizada audiência pública para debater a violência sexual contra crianças e adolescentes na região do Vale do Jequitinhonha. Requer que seja. Requerimento do deputado Betão, que seja encaminhado ao governador do estado em Belo Horizonte e ao comando-geral da Polícia Militar, pedido de informações sobre os motivos que levaram o agente de Polícia Militar à sede do Sindicato de Jornalistas de Minas Gerais no último dia 14, onde era realizado um ato em defesa da democracia pela vida, em homenagem às pessoas assassinadas em função da intolerância política. Conforme publicado na nota oficial desse sindicato, o policial compareceu à sede da entidade para colher informações sobre o ato realizado no interior do local, espaço privado. O policial alegou necessidade de garantia de segurança, entretanto, não houve situação nenhuma que os participantes no evento justificassem a presença desse agente. Requerimento da deputada Beatriz Cerqueira, que seja encaminhada à Comissão Estadual de Desenvolvimento Sustentável dos Povos e Comunidades Tradicionais, em Belo Horizonte, pedido de providência para que dê prioridade na emissão da certidão selo que reconhece a comunidade do Alto do Rio Doce como comunidade tradicional, do qual o distrito de Antônio Pereira, município de Ouro Preto, faz parte. Em votar. Acabou esse? Agora é meu, né? Em votação os requerimentos, as deputadas e deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado. Passo a presidência à deputada Beatriz Cerqueira para colocar a votação, requerimento de minha autoria. Bom dia, presidenta. Bom dia a todos que já estão aqui no auditório, né, para a próxima reunião, que é uma audiência pública.
Requerimento de comissão 12.977/2022. Deputada que subscreve, requer que seja encaminhada ao Ministério Público de Minas Gerais, à Corregedoria da Polícia Militar e à Ouvidoria da Polícia, da Ouvidoria Geral do Estado, pedido de providências para proceder às averiguações e aos procedimentos administrativos pertinentes em relação à denúncia de discriminação racial apresentada a esta comissão por Rogério Moreira dos Reis, pastor, diplomata civil e jornalista, em face dos policiais militares durante ocorrência na data de 7 de julho de 2022. Requerimento de comissão 12.978, requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública e ao Ministério Público de Minas Gerais pedido de providências para proceder, reiterando solicitações anteriores, às devidas averiguações e aos procedimentos administrativos pertinentes em relação ao alto número de suicídios e às graves denúncias de maus-tratos a pessoas LGBT, em cumprimento de pena de privação de liberdade no âmbito da penitenciária professor Jason Soares Albergaria, no município de São Joaquim de Bicas, apresentadas a esta comissão, especialmente na data de 14 de julho de 2022, por Penélope Fontana, da Secretaria-Geral Estadual LGBTQIA+, do Partido dos Trabalhadores de Minas Gerais. Requerimento de comissão 12.996/2022 requer que seja formulado voto de congratulações com Nega Ruiva, Vanessa Cristina Rodrigues Souza, pela conquista do campeonato do duelo de MCs no Estado e classificação para o duelo de MCs nacional de 2022, representando Minas Gerais na disputa do título maior do improviso brasileiro. Requerimento de comissão 12.997, requer que seja formulado voto de congratulações com Cleiton Machado de Oliveira pela relevante atuação como atleta de karaokê, representante... Vamos começar de novo, gente. Eu fiz uma leitura errada. Requerimento de comissão 12.997, requer que seja formulado voto de congratulações com Cleiton Machado de Oliveira pela relevante atuação como atleta de karatê, representante da comunidade do Batieiro em Chapada do Norte, no Campeonato Brasileiro de Karatê, etapa classificatória do Estado, em que conquistou a primeira colocação da categoria e garantiu vaga para a grande final, juntamente com os melhores atletas do Brasil. Requerimento de comissão 13.002, requer que seja realizada audiência pública no município de Ribeirão das Neves para debater os impactos do traçado do Rodoanel Metropolitano para as comunidades tradicionais que serão atingidas pelo empreendimento, quais sejam Nossa Senhora do Rosário, Povoado do Pimentel, Pinhões, Arturos, Manso Nanzo, Irmandade do Rosário de Justinópolis e Mangueira, sob a perspectiva do direito humano à moradia. Requerimento de comissão 13.014 requer que seja realizada audiência pública para debater as violações de direitos humanos sofridas por advogados em virtude do ocorrido no dia 25 de julho de 2022 na unidade prisional da 9ª Região Integrada de Segurança Pública em Uberlândia, bem como demais constrangimentos que atingem os profissionais que prestam atendimento jurídico nos presídios do Estado. Requerimento de comissão 13.018/2022, que seja realizada audiência pública para debater os resultados da reunião entre o governo estadual e as prefeituras de Contagem, Betim e Tribunal de Contas de Minas Gerais, realizada no último dia 28 de julho, e buscava o consenso em relação à construção do Rodoanel. Para tanto, solicita que seja convidado o conselheiro Cláudio Couto Terrão, relator do processo que analisa o edital de licitação no TCE, responsável pela reunião de conciliação. Todos os requerimentos são de autoria da deputada Andréia de Jesus, presidenta desta comissão, e tem mais alguns requerimentos. Requerimento de comissão 13.019/2022, seja encaminhado ao Ministério Público de Minas Gerais, Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça de Defesa do Meio Ambiente, do Patrimônio Cultural e da Habitação e Urbanismo,
As notas taquigráficas da 20ª reunião extraordinária desta comissão, que teve por finalidade debater prováveis violações de direitos humanos de moradores do Morro do Papagaio, na região centro-sul de Belo Horizonte, no processo de desapropriação de famílias que residem próximo às redes de transmissão de alta tensão da Companhia Energética de Minas Gerais, para conhecimento. Requerimento de comissão 13.020, que seja encaminhado à Defensoria Pública de Minas Gerais, Defensoria Especializada em Direitos Humanos, Coletivos e Socioambientais, as notas taquigráficas da 20ª reunião extraordinária dessa comissão, que teve por finalidade debater prováveis violações de direitos humanos de moradores do Morro do Papagaio, na região centro-sul de Belo Horizonte, no processo de desapropriação de famílias que residem próximo às redes de transmissão de alta tensão da Companhia Energética de Minas Gerais. Requerimento de comissão 13.021, de 2022, que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, SEDESE. Pedido de providências para que as comunidades residentes em locais próximos às redes de transmissão de alta tensão da CEMIG sejam ouvidas pela Mesa Estadual de Diálogo e Negociação Permanente com Ocupações Urbanas e Rurais da SEDESE, em especial que sejam contemplados no cronograma de reuniões da Mesa de Diálogos moradores da Vila Antena, da Vila Ecológica, do Morro do Papagaio e do Paulo VI, que denunciaram as violações de direitos no processo de desapropriação de famílias na audiência pública desta comissão em 14/7/2022. Requer ainda que seja encaminhada ao referido órgão as notas taquigráficas da 20ª reunião extraordinária desta comissão, que teve por finalidade debater prováveis violações de direitos humanos de moradores do Morro do Papagaio, na região centro-sul de Belo Horizonte, no processo de desapropriação de famílias que residem próximo às redes de transmissão de alta tensão da CEMIG, para conhecimento. Todos os requerimentos são de autoria da deputada Andréa de Jesus, presidenta da comissão, e os requerimentos serão votados em bloco. Em votação, os requerimentos, as deputadas e o deputado que está conosco virtualmente, deputado Betão, bom dia. As deputadas e o deputado que discordem dos requerimentos, por favor, manifestem-se no chat ou ao microfone. Não havendo manifestação em contrário, os requerimentos estão aprovados. Devolvo à presidência os trabalhos à deputada Andréa de Jesus. Obrigada, deputada Beatriz. Seguindo aqui com a Comissão de Direitos Humanos, a presidência destina-se à terceira fase da ordem do dia, da segunda parte da reunião, para ouvir os seguintes cidadãos, representantes do distrito de Amarantina, Moraes e Bucaina. Vamos destinar 5 minutos para cada um. Eu pergunto se a senhora Denizete de Fátima dos Santos Silva está em condições. Presidenta. Bom dia a todos. Quero agradecer aqui a Comissão de Direitos Humanos, na presença da Andréa de Jesus e da Beatriz Cerqueira, e ao deputado Betão, que há mais de um ano tem nos ajudado, tem ajudado a gente a combater as injustiças que acontecem em Ouro Preto. Bom dia a todos. Ouro Preto, cidade patrimônio mundial, passou pelo quinto do ouro, e entramos num processo de 100% a mineração, que leva nossos recursos minerais, destrói nosso meio ambiente, nos roubam nossas casas, nossa dignidade, nossa cultura. Tudo isso com apoio de órgãos públicos, que foram criados para nos defender, criar leis para proteger os mais vulneráveis. Meu povo, a política não é ruim. Ruim são essas pessoas que a administram, só em favor próprio e não das comunidades. Amarantina vive um descaso muito grande e assim os outros distritos.
A mineradora Pedreira Irmãos Machado pediu uma área de servidão mineral em 3 ruas públicas, bem no centro de Amarantina. E aprovado pela Prefeitura Municipal de Ouro Preto, pela Superintendência de Meio Ambiente de Minas Gerais e pela Agência Nacional de Mineração, sem conversar com a comunidade atingida. E simplesmente querem encher seus cofres, matam sonhos de muitos, mas estamos aqui pedindo justiça, lutando pelo povo mais vulnerável, pelos atingidos pela mineração. Ouro Preto, região nossa, já teve a barragem de Mariana, que explodiu, né? E tivemos mortes. A Pedreira Irmãos Machado está matando a nossa comunidade, porque é uma injustiça muito grande, porque ela mente, omite o tempo todo o que ela faz. E os órgãos, SUPRAM e AMM, estão acobertando os crimes ambientais, os crimes sociais e os nossos direitos. Então, eu peço aqui à Comissão de Direitos Humanos que nos defendam, porque as leis estão aí para defender as pessoas igualmente. E os órgãos que deveriam nos defender simplesmente fechem os olhos ou são conviventes com as coisas erradas e com as irregularidades. Agradeço ao deputado Betão, que está sempre com a gente, e à comissão aqui presente. Nosso muito obrigado. Agora é o Felipe Magé Toledo. Bom dia a todos. Eu não vou alongar agradecendo, porque eu também faço parte da Frente Popular em Defesa de Amarantina. Meu nome é Felipe Magé Toledo. E nós estamos aqui para expor a realidade que está acontecendo em Amarantina, Moraes e Bucânia. Antes de tudo, eu quero deixar bem claro, vou pedir que, de alguma forma, vocês ajudem a nós conseguirmos assessorias técnicas independentes para que possamos avaliar os impactos reais que acontecem no distrito de Amarantina e de Bucânia e de Moraes. Porque desde 2012 corre um inquérito civil público de número 04611200099/1 com a promotoria de Ouro Preto. Desde 2012, que moradores são tirados seus direitos de plantio, que são, em Amarantina e Moraes, são pessoas, são agricultores, e que, entre outros impactos, são reclamados poeiras excessivas, poeira de material sílico que causa danos aos pulmões, ruído com carretas de mais de 40 toneladas, cada uma, abalando as estruturas das ruas municipais do distrito de Amarantina e abalando as residências de pessoas simples. E essas pessoas, quando vão reclamarem alguma coisa, são retaliadas, principalmente as mulheres. Mulheres estão sendo processadas civilmente, pessoas que não têm condições de responder esses processos, tudo para calar essa comunidade que está sendo trucidada pela Pedreira Irmãos Machado. É um braço da Vale, porque a Vale, depois do rompimento das barragens de Mariana, essa empresa cresceu assustadoramente, passando por cima da comunidade, passando por cima de uma cultura. Hoje nós estamos sendo decimados lá, está acabando. E pasme, nós já tivemos uma audiência pública aqui na,
aqui na Assembleia, tivemos audiência pública lá em Ouro Preto, reclamamos por escrito tudo, que não dá para mim falar tudo que está acontecendo lá, e até agora nada. E é um absurdo que depois disso, o distrito, gente, passam mais de 400, 500 carretas por dia, destruindo as casas, destruindo as ruas, e a própria SUPRAM, que é o órgão fiscalizador, recomendou que faça uma rota alternativa, que tire essas carretas de dentro desse distrito. Isso em 2019, eu tenho um documento aqui, e a empresa não fez isso, e além de tudo, ela foi através da Agência Nacional de Mineração, a ANM, e recomendando uma servidão mineral, e para continuar as carretas passando nos nossos distritos, passando por cima de uma ordem da SUPRAM, e a SUPRAM simplesmente deixa isso acontecer, não faz nada. Não, o próprio pedido da SUPRAM está sendo passado por cima. E outra coisa, a empresa pegou assinaturas de moradores lá, respaldando um programa de educação ambiental sem o consenso da comunidade. Pegou em uma reunião aleatória e usou essas assinaturas, de forma a conseguir esse PEA, que foi parte, que em votação no Copan, a empresa conseguiu uma licença ambiental. Uma licença ambiental que era só para aumentar a produção de produtos da empresa lá no processo minerário, que não era para devastar áreas vegetais, e hoje estão devastando tudo lá, né? Então, a gente pede essa ajuda, porque, além da empresa manipulou a assinatura dos pessoal que assinou lá, mas não foi avisado para que seria essas assinaturas, eles estão usando também, usou uma assinatura do órgão da prefeitura, que é responsável pelo trânsito, usou a assinatura dessa pessoa, manipulando ela, para ela assinar e respaldar que eles façam um alargamento de estrada e não façam a rota alternativa. E essa pessoa, que é da prefeitura, ela reverteu a assinatura dela. Ela não foi conivente. E a SUPRAM recebeu esse documento. Então, deixa claro que foi uma manipulação. É muita coisa que a gente poderia falar, mas o tempo é curto. Eu agradeço e peço aos órgãos responsáveis para analisar todas as nossas falas da Assembleia, que até hoje nada foi feito. Muito obrigado a todos. Obrigada, Felipe. Presidente André de Jesus. Eu tenho o Sérgio de Matos Neves, depois o senhor Ronaldo Gomes da Silva. Ele não veio? Ah, o senhor está te retirando? Então, 5 minutos. Bom dia a todos. Eu sou morador de Bocaina. Tá. Bom dia a todos. Eu sou morador de Bocaina, distrito de Ouro Preto. Assim como eles, a gente tem um problema de mineradora tentando expulsar os moradores de casa. E, além disso, tem dias que não dá para a gente ver a empresa de tanta poeira em volta, barulho acima de 70 decibéis que a gente já conseguiu medir, e isso causa problemas, pode ser associado até ao alcoolismo, a questão do barulho. Mais de 80% do município de Ouro Preto tem algum título minerário em cima dele. Ou seja, as pessoas que não têm problema com mineração, amanhã pode ter e nem sequer sabe disso. O município de Ouro Preto, ele tem vários sítios arqueológicos e não tem qualquer tipo de identificação. O município de Itabirito, que é como se fosse um distrito de Ouro Preto, ele já foi um distrito de Ouro Preto, tem muito mais sítios arqueológicos reconhecidos do que o município de Ouro Preto. E lá tinha uma proposta de fazer uma carta arqueológica
e ela seria elaborada nesse plano, mas parece que já por pressão das mineradoras já não vai ter mais essa carta, que seria uma forma de reconhecer onde estão esses sítios. Então, elas seguem destruindo sem qualquer conhecimento. No distrito que eu moro mesmo, a gente própria reconheceu e segue a destruição. A votação da SUPRAM, que a gente acompanhou, foi no mesmo dia da Serra do Curral. É impressionante o tanto de condicionantes não cumpridos que tem, e a SUPRAM coloca como cumprida e segue. Mesmo a gente falando, a gente tem, é igual aqui, 5 minutos para falar, mas nada do que você fala muda o voto de quem está lá votando. Esses votos já vão para lá todos decididos. Eu acho que tudo que já tinha para falar, não vou me estender mais. É só isso. Obrigado. Bom dia. Deputado André Jesus. Bom dia. Eu passo a palavra agora para o deputado Betão. Obrigado, deputada presidenta. Bom dia, deputado André Jesus, deputada Beatriz Cerqueira, todos os presentes aí no plenário e também quem está nos assistindo. Eu estou falando aqui diretamente de Sete Lagoas. Eu faço parte aqui da comissão de trabalho, que está fazendo uma visita técnica à Universidade da CEMIG aqui. Está chegando a notícia para nós aqui que a CEMIG não vai permitir a entrada da Assembleia Legislativa, mas eu estou justificando aqui a minha ausência, né, presencialmente na reunião, mas as palavras, né, dos três oradores, elas são autoexplicativas, né? Nós já trouxemos esse problema de Amarantina, Bocaina e Moraes para a Assembleia, já fizemos audiência pública na Assembleia Legislativa de Minas Gerais sobre o assunto, né? E é um descabimento que estão fazendo, que as empresas fazem com aquela população. Mais de 400 caminhões de 40 toneladas passando dentro do distrito todos os dias, explosões, poeiras, né, tudo isso afetando a população, tudo para atender uma necessidade da empresa Vale, da empresa de mineração Vale, né, que está se utilizando dessa pedreira para poder, aumentando a exploração da pedreira que existe na região, para poder consertar aquele crime, né, de Brumadinho que foi feito. Então, nós fizemos questão de, mais uma vez, trazer essa discussão, pelo menos nessa oitiva, né, nesse pinga-fogo, para a gente poder publicizar essa situação e continuar tomando as medidas necessárias para tentar reverter esse processo. É muito simples reverter pelo menos uma parte daquele problema, né, fazendo um caminho que possa ser utilizado pelas carretas sem passar por dentro de Amarantina, né? Mas também existem os problemas de operação, né, com as explosões, com a poeira que é levantada, que existem recursos e formas de tentar evitar isso. Então, queria deixar um forte abraço aqui para todo mundo. Nós vamos tentar entrar aqui na Universidade da CEMIG, em Sete Lagoas, e deixar um forte abraço para todas e todos. Obrigado, presidente. Agora, com a palavra, a deputada Beatriz Cerqueira. Bem, mais uma vez, bom dia. Se pudesse só aumentar um pouquinho o som, que a voz está ficando pelo caminho. Deputado Betão, primeiro eu gostaria de externar a Vossa Excelência a minha, meu apoio e minha solidariedade diante dessa arbitrariedade praticada pela gestão da CEMIG. Executivos não são acostumados com um poder legislativo que atua de forma autônoma. Nenhum dirigente da CEMIG tem o poder discricionário de impedir a entrada do poder legislativo. Nós temos a prerrogativa da fiscalização. Então, eu sugiro que, se essa situação permanecer, nós já aprovemos aqui na comissão uma convocação do presidente da CEMIG. Não é possível admitir qualquer recusa da entrada de um parlamentar no uso da sua prerrogativa institucional e constitucional.
Então, eu deixo já essa sugestão, presidenta, caso no decorrer aqui dos trabalhos, de fato, o deputado Betão seja impedido de entrar numa unidade, né, que é de formação da CEMIG, que nós aprovemos aqui como uma resposta imediata a essa arbitrariedade, a convocação do presidente da CEMIG. CEMIG, que foi recentemente investigada, com muitas irregularidades, e a direção da CEMIG, assim como o governo Zema, atuam como se nada tivesse acontecido. Então, é gravíssima essa situação. O deputado Betão está vivendo neste momento em Sete Lagoas. Então, eu queria externar esse posicionamento e deixar esse encaminhamento. Segundo, em relação a Amarantina e Moraes, eu participei da audiência pública que o deputado Betão promoveu aqui, né, na Comissão de Direitos Humanos. Eu estive na região, né, porque eu acho que é a forma, inclusive, da gente compreender o que as pessoas vivem no somarmos à luta. E, de fato, nesse último período, a partir de 2019, em que nós tivemos um crime com assassinato de 272 pessoas pela VAR, nós esperávamos que os órgãos públicos tivessem um posicionamento mais em defesa da vida, impedindo que minerações avançassem com esse caráter destruidor e de violação de direitos. Não é o que nós estamos vivendo. Nós estamos com um avanço da mineração em Minas Gerais assustador. Assustador. É como se não tivesse acontecido o crime, não tivesse acontecido o rompimento, 272 pessoas não tivessem sido assassinadas, uma bacia toda do Paraopeba não estivesse comprometida. E, portanto, nós temos uma aliança estratégica do governo do Estado, FIENG e mineradoras, que, de fato, empoderam essa forma de atuação. Então, nós aqui na Assembleia não somos maioria que lutamos contra mineradoras, nós somos minoria. São poucos os parlamentares que fazem um enfrentamento ao poder econômico e ao poder político. As mineradoras fazem lobby aqui nos corredores. Via FIENG, nos entregam um caderninho azul com a agenda estratégica legislativa defendida pela FIENG. A agenda da FIENG pode minerar tudo. Serra do Curral, vamos proteger? Não, vamos minerar. Serra do Brigadeiro, vamos proteger? Não, vamos minerar. Fala Moça, vamos proteger? Não, vamos minerar. Moeda, vamos proteger? Serra da Moeda, vamos proteger? Não, vamos minerar. Vamos proteger as pessoas? Não, vamos proteger as mineradoras. É essa agenda que a FIENG panfletou e faz o seu lobby aqui pelos corredores e em alguns gabinetes aqui na Assembleia Legislativa. Então, eu quero fazer dessa fala, essa denúncia do que vocês estão enfrentando. Outro dia nós debatemos a questão de Antônio Pereira, né? Antônio Pereira, em que tem lideranças, mulheres processadas, a situação absurda, a situação de violação de direitos permanente, o povo pedindo socorro e a Vale avançando com a mineração, com a poeira, com a terra, com a violação de direitos na vida das pessoas. Eu sugiro, deputado Betão, deputada Andréia, que de forma que a gente reforce a luta que já está sendo feita, um requerimento aqui na própria Comissão de Direitos Humanos, exigindo o direito à assessoria técnica independente, porque a assessoria técnica independente é fundamental, de modo que a comunidade possa se organizar, saber dos seus direitos, entender o que está sendo violado e possa cobrar reparações e tudo precisa ser cobrado, né? Então, eu acho que é uma forma da gente, aqui, após a escuta, ter um encaminhamento concreto. E também há um mecanismo que as mineradoras atuam, que é como eles têm poder econômico, poder político, têm grana para muitos escritórios, para muitos advogados, eles tentam vencer pelo cansaço. Então, o que eu quero dizer também é que vocês não estão sozinhos, não é? Vários deputados atuam no enfrentamento ao que vocês vivem lá, né? Deputado Padre João, deputado Rogério Correia, que já estiveram no local também. Aqui, deputado Betão, que já promoveu audiências e está sempre fazendo a luta. Eu, deputada Beatriz Cerqueira, nossa presidenta da Comissão de Direitos Humanos, e a gente vai seguir fazendo as denúncias, os enfrentamentos
e as discussões junto aos órgãos competentes. E aí o recado agora é para quem acompanha as nossas atividades, mas não está aqui, é a turma que nos vigia. Nós não vamos desistir de enfrentar a mineradora. Então, contem conosco, acho que com todo esse time, que aqui no parlamento, sozinho, ninguém ganha nada aqui, não. Aqui a atuação precisa ser sempre coletiva. Então, contem com a gente para continuar fazendo enfrentamento à mineradora, às mineradoras, a esse poder econômico e a violação de direitos que vocês vivem. Mas eu deixo como sugestão, de modo que nós três possamos assinar esse requerimento da exigência de assessoria técnica independente. Obrigada, presidenta. É isso, também quero reforçar, né? Primeiro, parabenizar o deputado Betão, ter provocado essa comissão, trazido as pessoas para trazer a realidade que estão vivendo, e também compartilhar com mais pessoas nessa situação. A gente vem enfrentando, de fato, um Estado refém dessas empresas, desse mercado internacional, e o que vocês estão fazendo é o trabalho que o Estado deveria estar fazendo, que é fiscalizando e acompanhando para que mais mortos, e aí não mata só com a lama, né? Mas também mata, matando a cultura, todo esse assédio cotidiano, né, que vocês estão vivendo. Então, contem com a gente, reforça que os encaminhamentos trazidos pela deputada Beatriz, pelo deputado Betão, de acompanhar e continuar cobrando os órgãos responsáveis, que acompanhem essas tratativas, né? E não mais esquecendo que o Ministério Público precisa se posicionar, né? Esses acordos. O Ministério Público, sim, tem competência para intimar, tem competência, inclusive, para barrar essa mineração se ela não estiver cumprindo o que ela se comprometeu, né? Então, cumprida a finalidade dessa reunião, a presidência agradece a presença dos deputados, das parlamentares. Presidenta Andréia? Sim. Sim, deputado. Antes da senhora encerrar a oitiva, eu tenho acordo com a questão do requerimento proposto pela deputada Beatriz com relação à questão de Abarantina, Bocaina e Moraes, e eu vou permanecer aqui logado, né, na audiência pública, e nós vamos tentar agora dar entrada aqui na Universidade da CEMIG, vou manter a câmera desligada, e a qualquer momento eu posso retornar aí para a gente preencher, né, poder fazer a votação da convocação do presidente da CEMIG. Obrigado. Ótimo, ótimo. Seguiremos aqui, deputado. Obrigado. Então, cumprida a finalidade dessa reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, deputada Beatriz e deputado Betão, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Vamos aprovar esse requerimento antes da última.